Jadson toma distância para o levantamento aqui da grande área. Vai todo mundo para a entrada da área do Mojimirim. Autorizado. Jadson partiu, levantou para a boca do gol, subiu. Tá golaço! Mojimirim! Jadson na cobrança, voltou lá em cima, ela passou por todo mundo, lá no terceiro, quarto, quinto andar, subiu bonito, Casimiro meteu a cabeça na bola, ela foi morrer bonita no fundo da rede, chacoalha a rede em Barueri e na frente o tricolor, faltando 16 minutos para terminar o primeiro tempo, Casimiro marca de cabeça, São Paulo 1, Mojimirim 0, Anderson, essa aí. Autorizado, Jadson meteu bola no primeiro pau, cortou a zaga, Casimiro de cabeça tocou, no travessão, Fernandinho bateu, passou! Desvio do zagueiro, caiu no segundo pau, Casimiro meteu a testa na bola, que foi no travessão, caiu, entrou Fernandinho no rebote, cutucou pro fundo da rede, bota a bola na rede, marca o tricolor, faz a festa, torcedor solta o grito aqui na Arena Barueri, segundo no São Paulo, Fernandinho camisa 12, 5 minutos para terminar o primeiro tempo, Fernandinho, São Paulo 2, Mojimirim 0, Anderson, essa aí passou!